Quem prega para nós é a Crislane Costa. Ela é integrante do Ministério Jovem da RCC em Goiás e prega sobre a palavra que está no Evangelho de São Lucas, capítulo 17, versículos de 7 a 10. Boa noite, Francisco Júnior. Boa noite, queridos irmãos e irmãs. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja com cada um de vocês. Nessa noite eu quero falar um pouco com vocês sobre a palavra de Deus. E a palavra que foi me dada fala sobre a humildade. Então eu convido vocês a abrir a Bíblia em Lucas, capítulo 17, versículos de 7 a 10. Qual de vós, tendo um servo ocupado em lavrar ou em guardar o gado, quando voltar do campo, lhe dirá: vem depressa sentar-te à mesa? E não lhe dirá ao contrário: prepara-me a ceia, cinge-te e serve-me, enquanto como e bebo, e depois disso comerás e beberás tu? E se o servo tiver feito tudo o que lhe ordenara, porventura fica-lhe o senhor devendo alguma obrigação? Assim também vós, depois de terdes feito tudo o que vos foi ordenado, dizei: somos servos como quaisquer outros, fizemos o que devíamos fazer. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O que essa palavra vem nos dizer no dia de hoje? O título que traz na Bíblia Ave Maria diz: lição de humildade. Jesus, ele quer nos dar essa lição para sermos humildes, para que nós reconheçamos a nossa pequenez diante da sua grandeza, para que nós possamos ser como esse servo que não se cansou, que não sentiu a sua obrigação como um fardo, mas que após ter terminado o trabalho de todo um dia, ainda se preparou a ceia e serviu ao seu Senhor. Que nós também possamos ser assim. Olhe hoje para a sua vida, como tem sido o seu servir? Como você tem servido a Deus? Você tem servido com a humildade, com a solicitude desse servo? Ou você tem sido aquele servo que faz as coisas para aparecer, para receber merecimento? Você tem sido humilde com as coisas de Deus? Olha, eu estou concluindo no final desse ano o curso de Ciências Aeronáuticas, que é para piloto de avião. E eu gostaria de dar para vocês um exemplo. Você imagina uma aeronave lotada de passageiros. Imagina cada local dentro dessa aeronave, cada classe econômica, a primeira classe. Em qual classe você está hoje? Que nós possamos reconhecer que quanto mais humildes, quanto menores nós nos colocamos diante de Deus, maiores nós somos. Mais perto nós podemos chegar dele. Hoje, você pode estar na classe econômica, porque você tem querido se engrandecer, você tem querido ser mais do que você é. Mas talvez também você esteja lá na primeira classe. Você está no conforto daquela pessoa que reconhece a grandeza de Deus, que reconhece quão grande é o poder dele, quão pequeno é o nosso servir, quão pequeno nós somos perante ele. Nós possamos reconhecer qual é o tamanho de Deus na nossa vida, quão pequenos nós somos, que nós não perdamos o nosso foco no nosso servir, porque quando estamos dentro de uma aeronave, todos vão para o mesmo destino, que nós tenhamos foco nesse destino, que é o céu, que é a salvação. Então, que você não se perca buscando esses merecimentos, buscando ser melhor do que os outros, ou buscando ser maior do que os seus irmãos. Que todos os dias você possa repetir essa frase que está aqui no último versículo. Somos todos servos como quaisquer outros. Fizemos o que devíamos fazer. Que você possa reconhecer que você fez aquilo que você devia fazer. Que você não está fazendo a missão que Deus te designou. Que você possa enxergar
a vontade de Deus para a sua vida e que você possa fazer tudo o que Ele te ordena com muito amor, com aquele amor que Ele espera que você faça. E não que você carregue a sua missão, a sua servidão, como um fardo, como uma cruz. Que no dia de hoje você possa pedir a Deus essa graça da humildade. Que no dia de hoje você possa olhar para a sua vida e ver aonde você pode melhorar, aonde você pode buscar ser mais de Deus, buscando essa pequenez, buscando essa humildade, buscando estar mais próximo de Deus, se colocando menor. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. É, minha irmã, nós temos que ser servos de Deus. Temos que seguir as palavras de Deus, temos que fazer o que devemos fazer, segundo aquilo que o Senhor nos apresenta.